Esse é o Brazuca FC, um time brasileiro de donos brasileiros que atualmente está na última divisão da Inglaterra. Basicamente, um grupo de brasileiros resolveu comprar um time na Inglaterra e eles querem transformar o time inteiro. Na verdade, eles já começaram transformando uniforme, logo e nome do time. Agora eles têm que reformar todo o elenco, porque não tem nenhum brasileiro no elenco. E para isso, eles têm 50 milhões de euros para investir na base, para tentar revelar grandes jogadores. E com isso, talvez vender jogadores brasileiros para comprar outros brasileiros já consolidados, ou então, talvez revelar uma nova grande promessa brasileira e fazer esse jogador se tornar um ídolo do clube. A intenção dos donos também é fazer esse time virar um destaque mundial, disputando Premier League e Champions League. O caminho é longo, mas a gente vai ver o que a gente consegue aqui. Então já deixa seu like e bora pra essa nova série. E o grupo Brazuca FC foi surpreendido, receberam um convite para participar de torneio de pré-temporada. Temos três opções aqui, vamos pegar o torneio que dá mais dinheiro, que é esse aqui, que tem aí alguns times como o Huddersfield ou então Estrela Amadora. O comandante dessa loucura do Brazuca FC vai ser simplesmente Jorge Jesus. Sim, o time inteiro é brasileiro, de donos brasileiros, mas o técnico vai ser o português, que fez muito sucesso no Brasil. Os donos do Brazuca escolheram Jorge Jesus exatamente por causa do estilo do jogo do treinador, que é com pressão alta. Então a gente vai jogar nesse estilo aqui. E Jorge Jesus já trouxe todos os seus especialistas, né? Todos os seus auxiliares técnicos para essa jornada também. O elenco atual do Brazuca FC são jogadores aí remanescentes do time antigo, antes de virar Brazuca FC. Eles ficaram na equipe porque, como eu falei, a gente tem que reformular o elenco inteiro. Então são jogadores mais veteranos. Tem alguns destaques como White, 70 de overall, esse Price aqui, 70, o Ba, 74, mas não são jogadores conhecidos. Nossa maior joia no momento é o nosso olheiro belga, tá? Ele tem 5 estrelas de experiência, 5 estrelas de avaliação, ele já tá no Brasil só procurando as promessas. Como falei pra vocês, além de revelar jogadores, a gente vai poder contratar jogadores brasileiros também. Então pra isso, a gente já vai começar a botar alguns jogadores aqui na lista de transferência, pra fazer uma grana. Temos também olheiros que vão estar atentos às ligas europeias, captando algum jogador brasileiro. Vamos ver se a gente consegue também achar alguma coisa através deles. E bom, já temos a primeira venda, né? Graves acabou saindo aí por 1 milhão e alguma coisa, e a negociação foi considerada muito boa para os donos do Brazuca FC. Vamos então para o nosso primeiro jogo aqui, fase de grupos contra o Sparta, fase de grupos de pré-temporada, né? Para a gente conhecer um pouco o time, vamos fazer o seguinte, bora ver qual que vai ser. Esse é o time escalado por Jorge Jesus, lembrando, não temos nenhum brasileiro no time ainda, então bora fazer a simulação da partida. 2x2, não foi ruim, hein? Não foi ruim, empatamos aí contra o Sparta Rotterdam, tá? Inclusive a gente empatou no finalzinho, o Hull fez o primeiro, depois eles viraram a partida e o Howard acabou aí empatando o jogo. Temos mais uma saída, Benjamin Shepard acabou aí sendo vendido também, vamos ver o que a diretoria achou, né? Estamos vendendo bem, só que a gente tem que trazer jogadores, e por enquanto os olheiros não trouxeram nada pra gente. Bom, se a gente olhar o orçamento atual do Brazuca FC é o seguinte, a gente começou com 50 milhões, foi o que os donos botaram no time de início. Atualmente a gente tá com 31 milhões, ou seja, a gente só teve gastos até agora com olheiros e com a base, a gente não contratou ninguém. Temos mais um jogo agora contra o Andorra, né? A gente vai fazer a simulação da partida novamente e o time tá sendo desmontado, porque a gente tá vendendo jogadores e não contratamos ninguém. Porém, tá dando resultado. Bauer marcou o gol e depois o time conseguiu manter o empate, então a gente tem a nossa a primeira vitória na história do Brazuca FC. E podemos falar que de fato o time começou a ser desmontado. Se liga quantas vendas a gente já fez. 1, 2, 3, 4, 5 com a primeira transferência que foi Graves. 5 jogadores vendidos no momento. Nosso orçamento que estava 31 subiu para 36 milhões. Bom, e o olheiro nos indicou o primeiro jogador brasileiro, Marcelo Pitt. Taluga, goleiro do Liverpool, só tem 20 anos, tá? Não sei se vai ser uma boa promessa, mas eu acho que pra gente agora estaria bom, né? 20 anos só, tem muito pra evoluir. O Liverpool quer 475 mil, não é muita grana, a gente consegue comprar ele. Vamos ver se ele vai estar disposto a aceitar esse desafio de começar em um novo clube. É, o jogador não quer. Rejeitado, mas pode ser que role um empréstimo. O Liverpool aceitou o empréstimo, agora falta o Marcelo aceitar também um empréstimo pro nosso time. Vamos esperar pra ver o que rola. O time foi desmontado completamente, a gente não pode mais nem vender jogadores, que a gente tá no limite do elenco, se liga. E também a gente tem que jogar com alguns jogadores fora de posições. No caso, o White vai ser o nosso lateral esquerdo. Temos o último jogo aqui do campeonato de pré-temporada e vamos novamente simular pra ver o que vai rolar. Ainda conseguimos um empate, mano. Eu pensei que a gente ia tomar só sacode na pré-temporada, mas a gente teve 2 empates e 1 vitória. 2x2, Howard marcou o gol ali do empate e o Shipper começou aí empatando o jogo, né? Eles saíram na frente, na real. Mas foi bom, vai. A pré-temporada foi boa. Ainda mais com o time todo desmontado e sem contratações até o momento. Bom, agora é o seguinte. A gente tem 1 semana pra estreia aí na última divisão do campeonato inglês, na EFL League 2. E a gente não contratou ninguém. Vamos ver se a gente consegue já trazer alguma coisa pro time dar uma encorpada. Bom, os nossos olheiros trabalharam muito e trouxeram
trouxeram vários jogadores brasileiros pra gente tentar e dar uma olhada. Se liga só, tem goleiro, tem aqui Victor Aznar, tem defensores, meio-campistas e atacantes. Bom, o primeiro brasileiro que a gente vai tentar fechar vai ser o Riquelme. Ele é ponta direita e joga nesse time que vocês estão vendo. O time não quer vender o jogador, mas a gente pode pagar a multa rescisória dele de 1.200.000. E a gente vai tentar fazer isso agora. É saber se Riquelme vai querer vir pro Brazuca FC. Bom, depois de muita negociação, a gente vai oferecer aqui 3.000 pra ele. Ele vai ganhar mais do que ele ganha atualmente no time dele. Porém, ele pediu uma luva de 7.800. Vamos tentar diminuir essa luva aí, porque também a gente não tem dinheiro assim infinito não, filho. Vamos dar uma luva de 3.800 pra ele, mais um salário de 3. Não era bem o que ele queria, mas ele vai aceitar. Então, nosso primeiro jogador brasileiro. A primeira contratação da história do Brazuca FC. Riquelme, que joga na ponta direita ou na ponta esquerda. Inclusive, ele já chegou no clube aí prontinho pra trabalhar, né? Já vai fazer a apresentação dele, vai fazer o teste físico. E o Jorge Jesus foi receber ele. Jorge Jesus que tá participando diretamente das negociações. Bom, o Riquelme vai ser titular no lugar do Howard. Ele até tem menos overall, mas o Howard tá fora de posição, né? O Howard joga de ponta direita, né? Mas eu vou confiar no Brazuca aqui, né? Riquelme chegou pra ser titular sim. Pra outra ponta, o olheiro trouxe Anthony, que ele joga lá no Portland Timbers. Seria contratação muito cara, mas eu acho que talvez valha a pena a gente arriscar. 6 milhões a multa e a gente vai tentar negociar, já que o time não quer vender o jogador de jeito nenhum. Ele chegou pedindo um salário alto, de 8 mil, né? Alto pro nosso nível. E luvas ali também bem altinho, né? Vamos tentar diminuir as luvas pelo menos, tá? 4 mil de luvas. Se ele marcar 5 gols, ele vai ganhar 54 mil e um salário ali de 8.300. Ele aceitou. Eu acho que a gente tem o nosso novo craque. Pra vocês terem uma ideia, ele tem 70 de overall, né? Ele chega pra ser titular fácil. Ele tem ainda dois playstyles, firula e técnica. Eu vou botar ele por enquanto na ponta esquerda e depois a gente vê o que a gente faz com o Anthony direitinho. Pra lateral esquerda, temos aqui a indicação de Léo Borges. Vamos ver se a gente consegue fechar com ele. A gente vai pagar pelo passe dele 1.350.000. Vai sair barato. Tudo bem que ele só tem 65 de overall, mas é uma boa contratação. Ele tem 22 anos. Boa contratação pro nosso time atual. Ele tá pedindo 30.500 de luvas. É muita coisa para um jogador do nível dele. Então a gente vai tentar diminuir isso aqui. Para aí, né, mano? É muita grana mesmo. Vamos botar 8.500 de luvas. Eu acho que tá ótimo para você. É, ele quer 30.500. Eu vou fechar que eu tô precisando de lateral esquerdo. Temos outra indicação de goleiro aqui, ó. O time não quer vender esse jogador. Ele joga no Cadiz, Victor Aznar. Então vamos pagar a multa dele de 2.300. Estamos oferecendo 3 mil de salário para ele. Ele aceitou. E não vai querer luvas. Esse menino é bom. Mais uma contratação pra gente. E até o momento temos aqui, ó, um brasileiro, que é o goleiro Aznar. Dois com Léo Borges, 3 com Anthony e 4 com Riquelme. Olhando o time, eu ainda precisaria aqui de pelo menos um meio campo central ofensivo e um atacante. Na verdade, eu preciso de um time todo de brasileiros, mas a gente vai montando aos poucos. Vocês entenderam, eu acho, né? O olheiro trouxe mais dois jogadores interessantes. O primeiro é Lobato. Ele joga pelo lado de campo e é do Vélez. Lenny Lobato, brasileiro. Eu não conhecia ele, tem 22 anos, tá? Ele tem dois playstyles e olha só, o contrato dele está pra acabar, mas ele não quer mudar de time. Que tristeza. E temos o Arthur, que é um volante meio campo central que joga no Houston Dynamo. Vamos ver se a gente consegue. A gente pode pagar a multa dele. Eu acho que valeria muito. Ele é mais experiente, 26 anos, e tem um overall ali que vai ajudar bastante o time. Mas o mesmo não quer vir. Não é fácil contratar pro Brazuca FC. Bom, mais um atacante eu preciso mesmo. Indicaram esse André Becker. Jorge Jesus foi negociar diretamente com o atacante, só que invisível. Ele tá usando uma camisa invisível, Jorge Jesus. Ele é tão poderoso que ele consegue fazer essas coisas, né? Aqui tivemos um problema. André Becker acabou rejeitando nosso salário, ficou pistola e foi embora da reunião. Pior que eu preciso de um atacante, vou ter que voltar atrás dele. Outro jogador que acabou chegando foi Marcelo Pitaluga, o do Liverpool. Ele veio de fato, não queria vir, mas resolveu vir. Só que o senhor Pitaluga, ele vai ser reserva, tá? Ele tem 50 de overall e o nosso titular tem 62, que é o Aznar. Vamos ver aqui como é que vai ser a evolução dos dois. Bom, chegou o nosso dia da estreia. A gente vai enfrentar o Mansfield, ok? Fora de casa. A gente pode dar uma olhadinha no relatório, no time deles aqui, ó. Tem dois jogadores pra ficar de olho, o volante e o zagueiro. Nosso time tá cansado e tá em reconstrução ainda. Os quatro brasileiros vão ser titulares. A gente tá precisando de um atacante. Quem vai jogar titular no ataque vai ser o Howard, tá? Riquelme, Howard, Anthony. Vamos ver como é que vão sair os brasileiros. Léo Borges também tá aqui e o Thiago Aznar. E bora pra estreia. E agora eu vou jogar. É, e começa aí rolando o jogo. Vamos ver como é que vai ser a estreia do Brazuca FC na EFL League 2. Nossa, os caras já foram seco ali, hein, mano? Olha o Watkins chegando aí com o Mansfield. Ai, ai, ai. Os caras vendo um passe nervoso. Marcação tentando aqui abafar. Não consegue. Esse é brasileiro, Léo Borges. Já se manda o Léo Borges, apoiando bem aqui na frente. Se atrapalhou com a bola. Léo Borges apoiando muito, mano. Se manda Léo Borges, tenta o cruzamento lá do outro lado, tira McDonald. Lá vem eles com liberdade, McDonald.
Oi! Se atrapalhou o zagueiro, tem a chance, o chute! Não, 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 não. Messi faz. O Aznar não conseguiu, mas foi uma paulada, né? Não teve culpa. Não fale mal dos brasileiros. Aznar não teve culpa, foi uma paulada ali, ó, muito perto. O Brazuca sai atrás, mas tem muito jogo, vai. Léo segura. Toca no Anthony. Boa jogada. Boa bola no lateral. Vai o Day. Riquelme. Solta o chute. Tentou, né, Riquelminho? Manda pelo alto pra... Que isso? Não, não, nem ferrando. Nem ferrando, minha zaga. 2-0 pro Mansfield. Cara, que foi isso? Mano, na moral, inacreditável. Não, sério, inacreditável. Olha isso, mano. Esse time aqui vai precisar de muita coisa, rapaziada. Vai ser um desafio em tanto. Estreia na divisão, na liga, né? Com derrota. A gente vai ter que trabalhar muito esse time. Mas temos uma notícia boa. O olheiro que tava lá no Brasil mandou uma relação de jogadores promessas pra gente. Mas olhando aqui, parece que não tem nenhum interessante, né? Mas eu vou trazer pra nossa base o Diogo, o Alessandro Teixeira e o Castro. Bom, e olha onde estamos. Negociando com o atacante Becker, que nos deu um toco antes da partida. Dessa vez ele já veio com o pedido pronto, ele quer ganhar 4.800, luvas e gols. Eu vou aceitar porque a gente tá precisando muito de um centroavante de referência. E nosso camisa 9 já chegou e já foi apresentado. E com a chegada dele, chegamos a 5 contratações, 5 brasileiros. E a gente ainda tem um orçamento disponível de 23 milhões. É dia de estreia do nosso camisa 9, mas isso fica pro próximo episódio. Não esqueça de se inscrever no canal, dar aquela força, porque essa série aqui, mano, depende de vocês também. E vamos tornar o Brazuca FC um time de elite no futebol mundial.